estudar, hein? Marco Antônio, equipe ela. Pô, Bahia, vamos estudar. Vai quebrando a base dele, irmão. Micael Ribeiro, equipe PG. Adriano José, equipe Pavilhões. João Vitor, Felipe Soar. João Vitor, luta casada, faixa azul. João Vitor, cheguei uma cadeira, categoria faixa azul, luta casada. Thank you.
Washington Luiz, equipe VTM Team, receber premiação. Washington Luiz, receber premiação. Quebra a base dele, quebra a base dele, vai lá embaixo, pô. Patrick Luiz da Silva, Kazuki. Diego Felipe de Almeida Mota, da Peposo. Maxwell Souza, equipe Vale Forte Team. Wallace Amauri, equipe PF Team. Só segura, irmão.